começa o horário eleitoral gratuito. Coligação Amor por Lençóis. Começa agora o programa do futuro prefeito de Lençóis Paulista. Rádio Amor por Lençóis. Norberto Prefeito e Marise Vice. 22. Olá, Lençóis Paulista. Hoje o assunto do nosso programa é a educação. Roberto 22. Conversamos com a professora Amatrice, que tem mais de 10 anos de experiência em sala de aula. Infelizmente, o diagnóstico da nossa educação não é nada bom. Tem alunos chegando ao sexto ano sem saber ler nem escrever. Ouça o que a professora Amatrice diz. Há 15 anos que eu dou aula, eu venho vendo toda a trajetória da educação, né? Eu vi as coisas piorarem, eu vi as coisas boas que tinham na educação serem retiradas. A educação está desmoronando em Lençóis Paulista. Pior de tudo é que nossos professores estão sobrecarregados com a burocracia imposta pela Secretaria de Educação e não conseguem planejar as aulas para as nossas crianças. Ouça. A educação em Lençóis está desmoronando, vem caindo todos os índices por conta do trabalho do professor. Ele não tem tempo para planejar as aulas. Fica super atarefado com a papelada, com a burocracia. Cada vez vem mais burocracia em cima do professor e ele não tem tempo para dar aula, para planejar uma boa aula. Mas o Norberto tem um remédio para esse problema na educação. Ele e o Marise já fizeram muito por nossas crianças e vão fazer muito mais a partir do ano que vem. Gestão, e isso teve continuidade também na gestão da Bel, a educação teve um desenvolvimento extraordinário. Nós implantamos o uniforme escolar, nós introduzimos o ensino da informática dentro das nossas escolas, nós construímos creches, reformamos todas as escolas. Lençóis chegou a ser considerada uma das três cidades com maior desenvolvimento na educação. A importância da Secretaria de Educação é muito grande. São 8.100 alunos, são 1.200 funcionários e 25% do nosso orçamento, Marisa. Então, a escola em período integral, a escola abrangente, o bom material escolar, a segurança alimentar, a segurança física das nossas crianças vai ser garantida. Você ouviu? É, 22 da E, é o Norberto que cuida de você. O programa do futuro prefeito de Lençóis Paulista, Norberto Prefeito e Marise Vice, 22. 22! Eu homem vem aí, o homem vem aí, dessa vez agora vai, deixa o povo decidir. Olá família, tudo bem? Cláudio Aguiar, pastor, candidato seu a prefeito de Lençóis Paulista, vindo com o vice Valmir Cardoso, e temos novidade para a família de Lençóis Paulista. Temos aí na área da saúde uma faculdade que pretendemos trazer e também a revitalização do Lago da Facilpa, onde você vai poder levar a sua família para se divertir. Tudo isso nós vamos proporcionar e muito mais em todas as áreas e secretaria da nossa prefeitura de Lençóis Paulista. Somos família PDT 12. Chega dos mesmos. O meu voto é 11, Cagarete Manezinho. Coligação Lençóis de todos nós. Republicanos, progressistas, MDB, Avante, Podemos, União Brasil e PSD. Todo mundo é 11, Cagarete Manezinho. Opa, já é terça-feira e Lençóis não pode errar. Lençóis não pode dar um passo para trás. Lençóis precisa avançar e continuar no rumo certo. Você já sabe que para Lençóis seguir nas mãos certas, seu voto é no Cagarete. Vamos trabalhar, porque Lençóis não pode parar. O meu voto é 11, Cagarete Manezinho. Ontem demos início a uma série que apresenta as realizações do governo Prado, que fez muito e ainda podemos avançar. Antes não tinha. Agora tem. E vamos avançar. Troca de 100% da iluminação da cidade por LED. O programa 100% LED, iniciativa da Prefeitura Municipal de Lençóis, realizou a troca de quase 10 mil pontos de postes que tinham lâmpadas de sódio e mercúrio por lâmpadas de tecnologia LED. A eficácia na iluminação é cerca de 53% superior às lâmpadas fluorescentes e a economia de energia em relação às lâmpadas substituídas
incluídas é de 45%. É mais segurança e conforto para a população. É muito pequeno o número de municípios no Brasil, do porte de Lençóis Paulista, que conseguiram dar este salto nos quesitos segurança e economia. Lençóis está também à frente de cidades maiores que ainda não conseguiram oferecer este benefício à sua população. Fala, Prado! Nós precisamos continuar seguindo, iluminando a cidade. Quantas cidades conseguiram, em um ano, colocar 100% de LED em todas as suas ruas, usando o pagamento da economia para fazer o financiamento? E agora nós precisamos seguir melhorando, porque precisamos continuar progredindo, prosperando. A gente não pode retroceder. Essa é a verdade. Nós não podemos olhar para trás. Mas, embora gigantesco, esse só foi o primeiro passo. Ainda precisamos avançar. Fala, Cagarete! É importante a gente destacar a segurança pública, que a gente colocou já LED na cidade toda, então a gente vai continuar colocando LED nas praças públicas, onde os parques que a juventude gosta de frequentar. A gente quer a população na rua, a população tendo vida ativa. Cagarete é competente e o Prado aprovou. Antes não tinha. Agora tem. E vamos avançar. Construção de duas novas escolas. O governo Prado ampliou a infraestrutura educacional de Lençóis Paulista com duas novas escolas. A Escola Municipal de Educação Infantil no Jardim Santa Terezinha recebeu um investimento de R$3.700.000. Já o antigo prédio da Facol foi reformado, tornando-se o Centro Educacional de Ensino Integral Origines Lessa, com capacidade para 600 alunos, transformando-se em uma referência educacional na região. Um governo que cuida da educação das suas crianças e jovens, cuida do futuro da sua cidade. Cuidar das crianças e da juventude de hoje é zelar por todos nós. O nome disso é carinho, é respeito, notado por toda a nossa brava gente lençoense. Fala, Elaine. Meu nome é Elaine. Eu acho que durante esses 8 anos que o prefeito Prado esteve em frente de Lençóis, melhorou muito a educação, a infraestrutura. Ele colocou muitas coisas, ouviu muitos professores, os profissionais, para que a gente pudesse ter melhores nessas áreas, referente às crianças, o desenvolvimento, colocando professores nos berçários, que foi um grande ganho para a educação, uma coisa muito boa. E eu acho que vai ser muito bom continuar com esse mandato para a nossa cidade, principalmente para a educação. Fala, Prado! Nós conseguimos ampliar o ensino integral na nossa cidade, na rede municipal, e conseguimos levar o ensino integral para 100% das escolas do estado. Por quê, Pitoli? Nós queremos continuar cuidando das nossas crianças e dos nossos adolescentes para que eles não fiquem na rua, para que eles aprendam no contraturno escolar situações, matérias e disciplinas que vão prepará-lo para o futuro. É essa Lençóis que nós vivemos, é essa Lençóis que nós sentimos, é essa Lençóis que nós queremos, e nós não iremos retroceder. Nós precisamos olhar para frente. Eu respeito a história, Pitoli, eu respeito a memória, eu respeito tudo aquilo que foi construído. O nosso grupo também respeita, o Cagarete respeita, o Manezinho respeita, o nosso grupo político respeita, os nossos vereadores, a nossa coligação, mas nós não podemos mais pensar numa cidade que não pensava em crescimento, que não pensava em desenvolvimento. O meu voto é 11, Cagarete e Manezinho. É com Cagarete e Manezinho que vamos dar sequência no trabalho do Prado. Ótima terça. Todo mundo é 11, Cagarete e Manezinho. O lema você sabe, fé em Deus e pé na tábua. Então é Cagarete, se não prega tudo e o avanço acaba.
vocês, vote natalino para mudar, e para mudar o povo tem que participar. Vote 40, vote PSB, 40, natalino. Termina agora o horário eleitoral gratuito. ZYK 507, onda média, faixa 200 metros, 1.010 kHz. Sociedade Rádio Difusora de Lençóis Paulista. Estúdios localizados na rua Pedro Natálio Lorenzetti, 172, Centro. Lençóis Paulista, São Paulo. Rádio Difusora, o primeiro amor da cidade. Difusora!